Nossa. Aí eu dou medo, hein? Aí dá um medo, hein? Se achando que ia ficar o dia sossegado. Aí eu tremi. Aí, nossa, eu ia tomar... Você voltou ainda ou você já ficou direto? Não, daí, tipo, eu falei... Ah, mas não, a gente não vai tomar nada, né? É, com rapidez. Não, se preparando. Eu daqui a pouco, calma. Calma. Beleza, então, né? Daí, daqui a pouco... Mas foi dessa cor. Na minha cabeça era daqui a 15 minutos, né? Foi na hora mesmo, já entrou e... Não, mas daí a mulher me enganou, né? Imagina eu sair loucão na Paulista de madrugada pra ir buscar as coisas em casa. É, é. Por isso que eu não saí, né? Daí, aí já começou a preparar. Ó, vou pôr no YouTube, você chorando, hein? Vai dar com a hora do banho do sono ou com outro? Vai com o outro. Com isso, eu não tinha tão Vixe Maria! Que puxão! E as patinhas seguidas? Só leite, né? Então é. Tá aumentando? Cheiro de doce leite. Pega um pouquinho pra dar uma calma. Gostoso é que começa a ficar com 5 meses, né? Que já começa. Tinha um nenenzinho na praia que devia ter uns 5 meses. Nossa, o pai dele levou ele no mar. A água chega perto do pai dele, ele não aguentava, sabe? Ele ficava tão feliz, não é, graça?